Fala galera do canal Acessibilidade Virtual NR, tudo bem com vocês? Eu estou ótimo, galera. Hoje eu vim trazer para vocês sobre a nova atualização do Talking Back. Teve alguns pontos legais, que foi o teclado em braille, que por sinal eu gostei bastante, mas uma coisa que eu não gostei foram algumas pontuações e os segundos que ficam falando nos áudios do WhatsApp. E eu vou mostrar pra vocês hoje mais ou menos e explicar, tá ok? Então vamos lá, bora pro vídeo. Tela inicial. Aba de notificações. Expandido. Gravação em progresso. Folda. Contatos. Configurar. Eu vou entrar em configurações, galera, Lista. pra me mostrar pra vocês. Contas. Parte. Acessibilidade. Ó, vou dar 2 toques de acessibilidade. Sonic Vision. Super. Leitores Ó. de tela. Título. 7 de 31. Agora ele tá falando assim, ó, leitores de tela, título 7 de 51. Vamos ver outro. Selecionar para ouvir. Desativado ouvir o texto selecionado. 8 de 31. 8 de 31. Duas vezes. Selecionar Essas são as para pontuações botão fora da que lista. eu não gostei. Voltar. E eu vou mostrar aqui WhatsApp. um áudio aqui. Vou procurar um áudio e vou mostrar pra vocês a pontuação que ele fala. Camila. Brasil acessível. Sem foder. Mais 55. 11. Acessibilidade no Vamos 18. ver. 7. Acessibilidade no 18. Mostrar um áudio meu pro meu amigo aqui e vocês vão ver. Ó, Passados 0 segundos. Você. Mensagem. Reproduzir. colocar do meu amigo aqui, reproduzir. Olha, Você. Mensagem. Pausar. Botão. Você. Mensagem. Pausar. Botão. Você. Mensagem de voz. Pausar. Botão. 85%. Passados 8 segundos. Controle de busca. 0%. Passados 10 eu vou reproduzir de novo. Reproduzir. Quando você coloca pra reproduzir, ó, Passados 1 segundo. 10%. Passados 1 segundo. olha lá. Controle de busca. Use as teclas de volume para ajustar. Controle de busca disponível. Use o gesto deslizar para cima, para a direita para ver. 0%. Passados 10 segundos. Controle Ele de fica busca. falando, cada áudio, ele fica falando 1%, 2%. Tela inicial de 3. Tela inicial E de 3. vídeo no YouTube também. E outra coisa que eu gostei nele foi o Google Assistente. Vou ver se o meu vai pegar aqui. Ok, Google. Ok, Google. Infelizmente o meu não vai pegar. Mas, ó, galera, quando vocês falarem no seu Ok, Google, e uma coisa que eu gostei bastante foi quando fala Ok, Google, e você fala que som emite um elefante. Ele já vem direto com o áudio, e isso eu gostei muito. Então, galera, esses foram alguns pontos que eu gostei na nova versão do Talkback e outros não. Mas aí fica do critério de vocês. Se vocês gostarem, vocês podem atualizar. Se vocês não gostarem, vocês podem ficar na mesma versão que vocês estão agora. Certo, galera? Vai deixando o seu like aí, ativa o sininho das notificações, vão se inscrevendo. Só falta 3 inscritos para nós bater a meta de 50 likes, 50 comentários. Então, galera, vai curtindo, compartilhando e comentando para o nosso canal crescer, beleza? Fui, até a próxima! Expandido. Gravação.